Olá, meu irmão. Aqui nós nos encontramos no nosso programa Cuidados para Acalmar a Alma. E hoje é dia 16 de fevereiro. Hoje é quinta-feira. Vamos iniciar mais um momento de oração. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Que o Espírito Santo de Deus desça sobre cada um de nós, para que possamos neste dia sermos instrumentos de Deus, sermos instrumentos do amor. Amém. O Evangelho de hoje é de São Marcos, capítulo 8, versículos do 27 a 33. Naquele tempo, Jesus partiu com seus discípulos para os povoados de Cesareia de Filipe. No caminho, perguntou aos discípulos: "Quem dizem os homens que eu sou?" Eles responderam: "Alguns dizem que tu és João Batista, outros que és Elias, outros ainda que és um dos profetas." Então ele perguntou: "E vós, quem dizeis que eu sou?" Pedro respondeu: "Tu és o Messias." Jesus proibiu-lhe severamente de falar a alguém a seu respeito. Em seguida, começou a ensiná-los dizendo que o Filho do Homem devia sofrer muito, ser rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e doutores da lei. Devia ser morto e ressuscitar depois de 3 dias. Ele dizia isso abertamente. Então Pedro tomou Jesus à parte e começou a repreendê-lo. Jesus voltou-se, olhou para os discípulos e repreendeu a Pedro, dizendo: "Vai para longe de mim, Satanás. Tu não pensas como Deus, e sim como os homens." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados e amadas de Deus, eu tenho vivido algumas experiências tão bonitas por causa deste programa, né? Esses dias, até mesmo aqui na cidade de Barretos, tenho encontrado pessoas e que ao me verem falam: "Padre, eu não te conhecia, prazer, eu te acompanho no programa todos os dias." E para mim isso é um motivo de grande alegria. Eu falo que fazer esse programa, ele só tem sentido porque você está aí, né? O que me faz cada dia sentar, preparar a palavra, olhar para essa telinha, né? Eu não estou vendo o rostinho de ninguém, mas aí eu sei que tem muitos rostinhos aí do outro lado da tela assistindo e se alimentando da palavra, né? Você vê, até ganhei esse pequeno mimo, né? Porque esses dias eu estava apresentando outras amigurumis que eu ganhei e tenho a alegria de as pessoas que acabam dando principalmente pelo programa. Então, essa veio de Bebedouro, né? Eu acredito, agora eu tenho que olhar até o papelzinho, mas eu acho que ela chama Kátia, né? Quero até agradecer a Kátia, né? Ficou linda, linda aqui, viu, Kátia? Né? Então, assim, a imagem de Nossa Senhora. E é isso que me preenche. Poder estar aqui, mesmo com toda a simplicidade. Tem gente que pergunta: "Padre, o senhor grava no estúdio?" Não, é aqui num cantinho na minha casa. "É o senhor sozinho?" Sozinho, né? E isso tudo é para que a gente tenha esse momento de oração, né? Falo que um dos grandes problemas que eu ainda vejo em muitas pessoas é a dificuldade de interpretar a palavra e trazer para o dia de hoje. E quando alguém me fala: "Padre, o senhor falou algo que serviu para mim", eu falo: "Amém. A palavra foi entendida, mas ao mesmo tempo ela foi, né, ela foi trazida para o dia de hoje daquela pessoa." Quando nós pegamos o evangelho de hoje, você vê, o evangelho de hoje, Jesus, ele é como se ele fizesse uma enquete, né? Quem dizem os homens que eu sou? Naquela época, né? O que as pessoas estão falando de mim? As pessoas já começaram a fazer contato com muitos eventos que Jesus organizou. E aí,
também, né, já passamos desde o do início do ano litúrgico até hoje, nós já vivenciamos muitas coisas com Jesus. É como se Jesus perguntasse para mim, para você, né? Quem que sou eu para você? Né? E hoje a gente precisasse responder. Se você quiser responder aí nos comentários do vídeo, responda. Quem é Jesus na minha vida? Quem é Jesus na minha vida? E ali os discípulos começaram a dizer, olha, uns falam que é João Batista, outros que é Elias ou alguns dos profetas. Então, as pessoas conseguiam ver ali em Jesus alguém que estava fazendo, né, tendo ali atos não messiânicos, mas atos de profeta. Alguém que fala de Deus. Então, assim, eles estavam como que próximos daquilo que Jesus realmente era. Ó, João Batista, o que João Batista? Profeta, Elias, né? Ou um dos profetas. Então, aqui está deixando bem claro isso. Mas aí, Jesus pergunta, e vós, quem dizeis que eu sou? Pedro responde, tu és o Messias. Aí, então, Pedro consegue dizer, olha, Pedro consegue dizer o que Jesus realmente era. Jesus era o Messias, o enviado, o esperado pela humanidade, o prometido lá no Antigo Testamento, entende? E ali, então, Jesus ele proíbe Pedro de dizer aquilo porque era como se eles precisassem fazer essa experiência primeiro. Aquelas pessoas ainda não estavam preparadas para este conhecimento. Né? É como se, deixa, calma, eles vão precisar fazer a experiência deles. E é interessante que, por mais que a gente ouça falar de Deus, por mais que a gente até cresce sabendo, se a gente não faz a verdadeira experiência, né, seja na alegria, seja na dor, é a verdadeira experiência que faz a gente se apaixonar e se entregar verdadeiramente a Deus. Entende? É a verdadeira experiência, é aquele contato onde a gente fala, nossa, como? Como que eu vivi todo esse tempo longe de Deus? Como que eu vivi, né, todo esse tempo aí sem buscar a Deus, sem conhecer Deus, né? Sem conhecer Deus verdadeiramente. Tem até aquela, né, música, Tarde Te Amei, né? Tem muitas pessoas que vão conhecer Jesus tarde, muito tarde. Mas ali Pedro fez, né, diante do caminhar dele com Jesus. Porque Pedro poderia falar, mestre, o senhor é um dos profetas, sim. Né? O senhor é milagreiro. Né? Consegue multiplicar pão, consegue aí curar cego, né, curar coxo. O senhor é um milagreiro. E aí muita gente vai ter Jesus só como milagreiro. E vai buscar Jesus só como milagreiro. Né? Você entende que quando a gente busca só os milagres, eu estou deixando de lado o Messias. Quando eu busco o Messias, o que eu estou buscando? O céu. Eu estou buscando uma convivência. Eu estou buscando uma vida nova, uma vida de transformação, uma vida onde eu quero, né, ser uma pessoa melhor. Quando eu só fiz aquela experiência ralinha, superficial, eu só quero o meu milagre, hoje o meu milagre vai chegar, então, né, entra na minha casa, é tudo o meu. Não que nós não vamos clamar, mas fica só nisso. Eu não sei qual etapa você está da tua conversão, mas, e eu digo isso verdadeiramente pelo fato de trabalhar dentro do hospital e ver pessoas que vão fazer uma experiência profunda de Deus para o milagre. O milagre aconteceu, pronto, ela vai embora. Não fez o encontro com o Messias.
No entanto, Pedro fez um encontro com o Messias, Jesus fala o que vai acontecer com o Messias, está na palavra, né? Está na palavra tudo o que vai acontecer com o Messias, que vai ser rejeitado, que vai sofrer, né? Que vai ser morto, mas que vai ressuscitar, está na palavra. Pedro vai repreender a Jesus, dizendo que eles jamais deixariam que isso acontecesse com Jesus. E Jesus fala para ele, afasta-te de mim, Satanás. O que é Satanás? A gente tem muito medo dessa palavra. Opositor. É aquele que se opõe aos planos de Deus. Né? Gente, para mim essa passagem ela é belíssima. Por quê? Porque muitas vezes nós queremos agir como, né, isso que Jesus coloca, Satanás. Porque eu quero me opor. Então, como se Pedro dissesse, jamais nos planos de Deus vai ter morte e sofrimento. Jamais nos planos de Deus, jamais isso, na vida tem dor. Jesus vai dizer, não, você está errado. Na nossa vida a gente tem sofrimento, sim. Na nossa vida nós temos cruz, sim. Quer me seguir? Tome a sua cruz. Quando você, na sua vida, não aceita as cruzes, os sofrimentos, você está sendo como Satanás, como esse opositor ao plano de Deus. Entendo Satanás não na figura ali, né, pejorativa, caricata, né, satânica, não, mas nesse sentido, eu estou me opondo. Não se oponha. É difícil a dor? É difícil. Mas só que o que fez Jesus contar tudo isso sem medo? A certeza de que ele ia ressuscitar. A certeza de que o sofrimento iria acabar, né? E que o bem iria prevalecer. E é isso que vai fazer você também, no seu dia a dia, enfrentar todas as suas dores, todas as suas dificuldades. Quando você olhar para o seu problema e você falar, eu sei que você vai acabar e eu vou continuar. Eu sei que toda essa dor um dia vai passar e a minha felicidade vai voltar. É esse o ponto. É isso que me leva ali ter força para enfrentar. Eu passo pelo vale tenebroso, né? Mas ali depois eu vou lá para o banquete, né? Eu vou lá sentar-me à mesa onde vou cear com o Senhor. Né? O padre, né, acabou prolongando muito. Mas vamos, neste dia, através desta palavra, dizer quem realmente Jesus é na nossa vida. E ao saber que Jesus é o Messias, buscá-lo como Messias, não só como, né, alguém que pode fazer milagres e me tirar a dor e o sofrimento. Alguém que me ajuda a passar pelo sofrimento, a vencer o sofrimento, e não alguém que vai me blindar, né, de toda a dor. Então vamos rezar juntos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.